O agrupamento de escolas Dom Luís da Taíde tem vindo a aceitar nos últimos anos todos os desafios que venham promover a formação integral do aluno. Esta atividade que está aqui a decorrer será mais uma. Temos colaborado em várias com o Pinhos Surfing Club. Nos últimos anos temos também tido algumas atividades náuticas que também promovem a formação total dos nossos alunos. E tem sido uma parceria bastante interessante, visto que estamos a sair do nosso espaço habitual da escola para o exterior, o que envolve toda a comunidade e tem vindo a trazer frutos, como se está a comprovar hoje em dia. Os alunos gostam disto, sentem também que aprendem mais do que aquilo que também aprendem só dentro do espaço escolar. Este foi o primeiro dia, as pessoas estavam um bocadinho receosas, porque vim para a praia o dia inteiro, mas eu vim aqui exatamente para isso, para perceber, e neste momento todos os professores, todos os alunos estão muito contentes com a atividade. Todo o projeto educativo tem muito a ver com o mar. O nosso projeto educativo é o mar, o nosso parceiro, e todas as atividades são muito relacionadas com o mar. Então, meu nome é Joana, eu sou de gestão de eventos da Escola Superior de Turismo e Tecnologia do Mar, e aqui em parceria com o Peniche Surf Club. Nós estamos juntamente com o professor Kevin e o Paulo na cadeira de eventos desportivos a ajudar aqui na organização do Peniche Pedal Series. Eu sou do curso de animação turística, segundo ano, da STM. Nós estamos a dinamizar atividades com as crianças. Pronto, temos aqui vários postos de atividades, uns a ver com água e outros não têm a ver com água. Principalmente estamos aqui mais para brincar com eles, fazer jogos de equipa, ensiná-los a trabalhar em equipa. Eu pertenço à direção do Peniche Surfing Club, responsável pela parte técnica e nesta questão da dinamização das atividades, parte técnica pedagógica. Ok, então esta atividade surge, portanto, deste grande projeto que é para nós, Peniche Surfing Club, Câmara Municipal de Peniche, portanto, todo o Conselho de Peniche, receber esta prova europeia. Portanto, o Eurosup é algo que é mais uma afirmação de Peniche como capital da onda e nesta elite do surf, dos desportos de deslize de água mundiais. Portanto, Peniche tem desta forma mais uma afirmação e é praticamente o nosso clube. Sempre que temos estas atividades de grande índole, digamos assim, com uma grande capacidade de visão e de visibilidade, convidarmos as pessoas da nossa cidade, os miúdos principalmente, a participarem connosco. Portanto, ao longo dos anos temos organizado o Peniche Pedal Series, que é composto por várias atividades, e também nestes anos que antecederam a este melhor ano, não é? Este maior ano, porque temos o Eurosup, sempre convidámos as crianças. Portanto, isto faz todo sentido, porque embora sejamos uma terra de mar e de pescadores e de rendilheiras, muitos destes miúdos, até pelo estrato social e económico que caracteriza um bocadinho aqui a população, a comunidade de Peniche, muito fustigada por estes ventos e marés, gente mais rude, que nem sempre tem a possibilidade de promover estas, ou de dar estas atividades aos filhos e aos familiares. Então, desta forma, nós sentimos que o clube também tem um papel essencial naquilo que é a vertente social para com a nossa comunidade. Portanto, nós recebemos, efetivamente, com os sorrisos das crianças, esta é a nossa verdadeira recepção, é aquilo que nos move. E achamos que temos uma obrigação de dar também à nossa comunidade, no sentido de deixar marca, deixar pegada nestas areias que circundam também esta nossa península.